Meu bem, vamos dar um rolê no shopping, pegar um cinema e passear pelo museu. Também podemos ficar mais suave, ir pra aquela praça que a gente se conheceu. Meu bem, vamos dar um rolê no shopping, pegar um cinema e passear pelo museu. Também podemos ficar mais suave, ir naquela praça que a gente se conheceu. É batalha dos estudantes, essa é minha gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Batalha dos estudantes, essa é minha gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Fica só, fico puto, ô Gama Panta, cadê o Naruto? Eu bato no Nando, porque andar de nível é o comando. Só que aqui cê tomou no seu cu, se é questão de Naruto, cê é mais significante que Konohamaru. Aê, vai se fuder, tá ligado, tu tá sendo paz R.A.P. Ele fala de Naruto, o talento vai tarde, a sua rima é pequena igual peito da Tsunade. Se fuder na cena, isso é improviso, eu vou te quebrar e arrancar o seu dente xixo. Pau no cu do seu Naruto, sem massagem, cuzão conhece muito de Naruto e pouco de sabotagem. Aê, vai se fuder, mano. Pega Naruto e guarde para você. Ah, pode que o rap é um míssil. Nessa sessão eu mostro que o rap é compromisso. Ô vacilão, tá ligado? Cês vai perder no improvisado. Quer falar até de Naruto anime? Tá ligado, mano, que eu explico para ti. Só que se a questão fosse Dragon Ball Z, engraçado, sua aparência é do Babidi. É do Babidi, então pode pá. A sua feiura é inomável, igualzinho ao da Bula. Cê se fuma na cena, eu vou além. Sabotagem é um respeito e coisa que cê não tem. Não é Dragon Ball, meu mano, cê sabe que rimando aqui cê tá na brisa. Até porque os versos Nando prioriza. Eu te mando pro céu, pois minhas ideias você não frisa. Aí, aê, família, primeiro round, certo? Aê, por ordem de rima, quem gostou da rima do Riv e do JS faz muito barulho. Quem gostou das rimas do GB e do Nando faz muito barulho. Aê, a JS e Riva. GB e Nando. Certo? Aí, levanta uma mão e segura pro Riv e pro JS. Ah, no rápido. Vamos ver, né? Bizu, bizu, bizu. Riv e a JS. Aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Aí. Guarda esse número. Levanta uma mão e segura. Vai, levanta uma mão e segura pro GB e pro Nando, família. Aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, filho da puta. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ai, pai, para. Chama. 1-0 a JS rima, certo, família? Aê, tudo que vai volta, não desanima não. Ah, nossa. Você vai do menor aqui, ó. Desse aqui. Aê, ó, tipo assim, ó. Quero ver matar ele. Hey! Quero ver matar ele. Hey! Quero ver matar ele. Hey! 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 Quero ver matar ele. Hey! Quero ver matar ele. Hey! Quero ver matar ele. Hey! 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 O Riva com a camisa do Barcelona. Tá ligado, mano, que agora cê não manda improvisações. Pode até ser o Riva U do Barcelona. Só que agora eu vim causar o seu problema. É que eu sou tipo o Tsubasa. Cê pode ser o craque do time, mas eu vim roubar a cena. Konohamaru, mano, corra, tá ligado? Não sou Naruto, mas eu vim pra salvar a Konoha. Ó, mano, assim cê fala, cê falou de Barcelona. Pode crer, eu vim das batalhas. É o beijo pra você, é lona. Mano, não é Tsubasa, cê sabe rimando aqui você cai. Sua rima é made in China, no caso, mano, é Tsubanzai. Aê, sabe, parça, pode pá. Musa do Barça, não é Barça, é tá suave, eu sou Benzema. E ele é o Tsubasa, sabe que eu rimo é correria. Ele é o Tsubasa, tá se achando famoso só porque fez um feat com a Lia, tio. Tá ligado que é assim? Na moral, tio, você quer falando pra nós sair fora, mas não tem moral. Eu não fiz feat calia porque na fita eu não sou otário. Eu não faço feat quem é chamado até de rato. Aê, tá ligado que agora você tem microcefalia. Lógico que ela é chamada de rato, os caras estão chamando ela de ratalia. Aê, aê.
Aí. Mano, na moral, cê fica no chinelo. Cê é tão ruim que foi excluído do feat com zero. Mas, ó, tá ligado? Aí zero, você é monstro. E não é desmerecimento. Não, é Nando Lia, você já sabe que é tipo Azteca. É Nando Lia estudando, só que na biblioteca. João, vai perder pra mim porque você é mal fraco. Meu mano, você sabe rimando, você sabe ser um capaz. Ele fala sobre biblioteca, tá ligado? A rima aqui insinua. Ele quer falar sobre isso, mano, só que seu flow aqui não tumultua. Ei, cê tá pensando que é zica mesmo? Sabe, sua rima não insinua. Você querendo literatura quando nós é sempre a literatura. Aê, o bagulho deu, hein? Essa foi zica, moleque. Aê, família! O Lorde de rima, certo? Aê! Quem gostou das rimas do GB e do Nando faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Riv e do AJS faz muito barulho.